Olá, amigos e amantes da natureza. Este é o nascer do dia aqui na Graciosa, numa manhã do fim do mês de maio. Ouçam só o nascer do sol e os passarinhos aqui a cantar. Ouçam o som que sai de uma bela manhã aqui da natureza. O som dos animais já. É assim nascer do dia aqui na Ilha Graciosa, ao som dos pássaros, os galos também lá ao fundo, a cantarem entre si. Parece música para os nossos ouvidos. E o nascer do sol lá arraial, aqui por trás da montanha, e ali no mar. E estes vários sons, ó. Pássaros, gaivotas. Vai ser um despertar magnífico aqui na ilha. Uma manhã de domingo, do dia 23 de maio. Ouçam só o som dos pássaros, parece música para os nossos ouvidos. É assim, estou a tirar aqui as imagens ao redor da minha casa. Estou aqui no quintal, aqui é o pé dos meus canteiros elevados. Vim mesmo de propósito ouvir aqui o som dos pássaros. Vou dar aqui um pequeno giro aqui nos meus canteiros elevados. Acho que já dá para ver. Com pouca luz solar que tem ainda. Aqui vou ter os meus tomateiros. E mais ao lado já tenho alho francês. Também plantado aqui nesta parte, neste canteiro. E este também está todo cheio já de alho francês. Plantadinho já para o terra. E aqui com este som ao fundo dos pássaros magnífico. Não tem preço este despertar aqui na ilha. Aqui mais ao lado tem já os alfaces. Os alfaces aqui, tem aqui a cebolinha também, está bonita. Mas aí agora é só ouvir este som ao fundo, magnífico, dos pássaros a cantar. Também tem uns rabanetes. Rabanetes também já é modo de colher. Mas agora mostrar mesmo aqui o som do nascer do dia e o som magnífico dos passarinhos a cantar numa manhã, uma bela manhã de domingo. Isto é para saberem como é o despertar numa ilha, no meio do Atlântico, no arquipélago dos Açores. Este som magnífico dos pássaros. E o ar puro que se respira aqui. Logo pela manhã um ar fresco. O dia está calmo.
só com o som dos passarinhos e dos galos a cantar. É assim, foi mais um vídeo aqui rápido do amanhecer, para verem o que é o amanhecer do dia numa ilha. E na primavera ainda, ao fim do mês de maio, dia 23 de maio. É os galos e os passarinhos a cantar. Magnífico. Vou-me despedir aqui do vídeo de hoje. Vou-me despedir aqui de todos vocês. Fiquem com este som dos pássaros. A montanha dos Vimiais lá ao fundo. E o mar ali. Pela zona da praia. Nascer do sol. Por trás da montanha. Até breve. Tchau. Até o próximo vídeo.